Filha, tamo aqui e vamos de gameplay, vamos de review da nossa nova contratação aí. Nada mais nada menos que Felipe Lan com cruzamento seco. Chegou brabo, coloquei um segundo epito nele aqui em técnica, mano. Ele ficou controle de bola, drible, condução firme e passe. A habilidade dele é efeito de longe, chute ascendente, passe de primeira, passe de profundidade, cruzamento preciso, cruzamento seco, curva para fora. Olha, esse daqui já veio com curva para fora, o outro não tinha. Interceptação, liderança e espírito guerreiro, mano. É um homem bem brabo. Pretendo usar ele de MLD, rapaziada, na minha formação aqui. Mas quanto não pega, vamos de MLG mesmo, porque joga aquele cruzamentinho pro Haaland. Entendeu? Entendeu? Então vamos que vamos. Vamos de gameplay, vamos ver o time do adversário aqui, né? Também. Meu adversário vem de uma 4, 1, 2, 3. Então, lembrando, o resultado é o que menos importa. O negócio mesmo é a gente tirar a gameplay do jogador. Então já vai deixando o like, já vai compartilhando. E bora que bora, né, rapaziada? Nilson já zerou a box ali, que Nilson é zerador de box. Quem conhece sabe que ele já zerou e tá quietinho lá no grupo, pra não falar com ninguém que zerou a box. Nada se não tá em Instagram. Bora, hein? Agora é o show, Nil. Sou show agora, Nil. Vai ser só cruzamento essa partida, mano. Tá calor demais. Então vai ser só cruzamento, Nil. この件の解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。Começou primeiro。前半ゲームはスタートしています。このハイレベルな両チームの対戦、目の離せない90分間になりそうです。やはりこういう豪華な試合はこちらもワクワクしますよね。楽しみですよね。どうだ、シュート。Daqui a pouco eu volto aí, rapaziada. Focar aqui nas gravações. Ó, tá uma zoada da poxa, rapaz. Não fica nem caos, não. Senão eu fico agoniado, muita gente conversando. Ó, bora. Parece uma turbina, né? O jogo tá pesadinho, mano. Boa. Haaland! Foi boa, foi boa, foi boa. E aí, Ronaldinho? Boa, Felipe, boa, Felipe. Boa, Felipe. Primeira assistência do homem já, viu, Nilson? Primeira assistência do homem. Roubada de bola e assistência. No Cartola é quanto? 5 pontos mais 1,7. 6,7. O homem. Como é lateral, tá com CG, mais 5 pontos. Dá quanto? Soma aí que eu sou ruim de cálculo. 13,7. Então, bora aqui, bora. Eu acho que é 13. Vai perder o CG, não. Pira, diga o que, rapaz? Peter Cech, o melhor goleiro do jogo, e não tem jeito. É 12, né? Ei, assistência. Ei, ei. Foi espetacular a assistência do Omnius. Para. Quero ver o passe raro. Só cruzamento, pô. Ronaldinho. Lam. Espaço. Mbappé. Lam. Entrou de bola. Não erra passe não, Vinícius. Só tenho isso a te dizer, viu? Eita, que é isso, tabaquinha? Rapaz. Ali. O homem não erra passe, Nilson. Pera aí que eu tomei uma... Rapaz, esse Vinícius tá adulterado, viu, do cara. É o melhor. Os goleiros. Ah, perdemos o CG. Não é rapaz, não, pô. Você é doido, é? É rapaz, não, pô.
o melhor jogador de passe do jogo e não tem jeito. Ah, aqui é o Blitzkrieger, pô. Esse Del Piero não é o do Blitzkrieger? Rapaz, o Thuram tá nefado. Olha que nem isso. Thuram tá nefado. Thuram tá nefado. Olha que passe do Ronaldinho. Calma, calma. Calma. Calma que o time dele tá adulterado, hein? Messi. Ué. Ô, pensei que deu pênalti, velho. Meu Deus. Esse cara tá sabendo controlar muito bem, viu? Ele tá mal no contato físico, Vinícius. Tá ganhando toda do meu time. Fala, Antônio. Fala, Bredo. Calma. Isso. Olha aquele arco. Tá faltando alguém ali pra... O homem só dá na boa, Nils. Assim, ele quer perder. Mais uma assistência, Nils. Opa, Haaland pipocando, velho. Haaland pipoqueiro, mano. A estreia tá boa do homem, não, tô gostando. Haaland pipoqueiro, mané. Tá maluco, velho. Pipocando aí, Haaland. O cara jogou tu na cara do gol, aí tu perdeu esse gol, pô. Aí desse tu quer ser titular aí, mano. É difícil, né? Mas que entregada, hein, minha zaga. Bora lá. Foi boa. ハーランド。ハーランドからロナウジーニョ。裏を狙っていきます。インターセプト。ペガン。いけるか。シュート。お、ゴディケン。ゴディケン virando a cara ainda. Pelo amor de Deus, pô. Virando a cara ainda, Nils. ゴディケン, Nils. Virando a cara ainda, pô. Tá maluco, pô. É o melhor jogador do game, pô. Não tem jeito. Dá nele de novo. Nele de novo, pô. É doido, é? O homem chegou pra fazer diferença, pai. Toma. Calma, começa no goleiro. Isso. Isso. Que é isso, hein? Calma. Gaúcho. Haaland. Haaland. Haaland tá morto, rapaziada. Vinicius. Neymar no gol. Bora. Jogo feio, o jogador passar da bola, velho. Jogo covarde, velho. Vinicius. Neymar. Já solta lá, pai. Boa, aqui. Que é isso, hein? Haaland. E tem que dizer. Ah, enganado! Vinicius. Vinicius. Calma, calma. E temos Zacaria, pô. Um dos melhores volantes do jogo. Zacaria, não falo detalhes, mas. Etapa é essa? Ah, velho! Poxa, Nilson! Eu ia quebrar ele agora ali, que ele achou que eu ia tocar nos caras lá, vai lá. Poxa! Amor de Deus, mano. Ele achou que eu ia tocar nos caras lá e o Tommy. Falta no Haaland. E ó. Pô, era cá, era cá, era cá. Boa, que é isso? Mais uma roubada de bola. No Cartola. Calma. Calma, Ronaldinho. Isso. Isso.
Ah, o jogo tá roubando, velho. Olha isso, rapaziada. Fazendo o jogador ficar passando da bola, mano. Passa, monstro. Passa, monstro. Ó, pipoqueiro, ó. Pipocou. Pipocou legal nessa partida. O nome dele é Rapipoca agora. Rapipoca. Calma, calma. Boa. Já liga no Lampa. De novo, velho. Ah, Konami bandida, velho. Três vezes, mano. Rapaz. Não é possível, pô. A Konami quer estragar aqui a review. Que é isso? Que tapa do Lan. Que tapa do Lan foi essa, Nilson? Meu Deus do céu. Camisa 10. E faixa. Camisa 10 e faixa, mano. Camisa 10 e faixa. Só isso. Camisa 10 e faixa, pô. Vai ser eleito o melhor da partida aí, pô. Não tem jeito. É o Felipe Lam, mano. O melhor jogador do game. Mano, o Haaland pipocou demais, pô. Então é isso aí, deixa seu like e comenta bastante aí nesse vídeo aí. Tamo junto. Felipe Lam, o cara do momento. Fui.